Fala, cocada! Prof. Clóvis aqui. Eu estou te dando agora algumas dicas aqui ultra fáceis, mas ultra úteis. Se você gosta de música gospel, se você gosta de música sertaneja, fica ligado porque essas batidas aqui, elas se aplicam de uma forma muito ampla, tá certo? Eu vou passar uma musiquinha com praticamente 3 acordes no ritmo de valsa. Eu vou ensinar você a fazer o ritmo de valsa. Vou ensinar você a fazer esse ritmo de valsa em dedilhado. Vou ensinar você a fazer esse ritmo de valsa adaptado para o ritmo de Guarânia. É bem simples, é bem rápido e você vai ver que fica hiper lindo. E vou dar algumas dicas também sobre o campo harmônico. Muita gente tem me perguntado sobre campo harmônico. Lembrando que eu faço lives todas as terças e quintas no meu canal do YouTube. É o The Music House. Digita aí, Prof. Clóvis, The Music House. Terças e quintas, às 22 horas, eu tenho encontro marcado com você. Já pegou o violão, cocado? Então vamos cantar o hino Além do Céu Azul, que é um gospel super tradicional. Jesus preparar um lar para dar a quem a vitória alcançar. Anelo conseguir a vida no porvir, com fé no meu Senhor Jesus. Jesus já me veio salvar. Agora quero eu ter fé no coração, até seu rosto ver ali. Então, cocada, você deve ter percebido que eu não fiz a mesma batida o tempo todo. Isso foi de propósito para provar que você pode tocar um hino simples, pode ser até uma música sertaneja simples, e que se ela for de 3 tempos, assim ó, tum, ta, ta, tum, ta, ta, 1, 2, 3, 1, 2, 3, que é tradicionalmente conhecido como ritmo de valsa, você pode fazer o tradicional 1, 2, 3, ou o ritmo de Guarânia, que também acaba caindo muito bem. Como que é o Guarânia? É assim, ó. Tum, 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 pá. Tum pra baixo, tum pra cima, tum pra baixo, tum pra cima e pá pra baixo. Pá pra baixo, né? Fica assim, ó. 1, 2 e 3. 1, 2, 3 são os tempos. Os es que eu dou a puxadinha com o indicador para cima são os contratempos. Então tanto faz, ó. Agora quero eu ter fé no coração. Fiz 1, 2, 3, né, valsa, ó. 1 para baixo, 2, 3. Eu fiz indicador para cima, tá certo? Mas podia ter feito para baixo também, ó. 1, 2, 3. 1, 2, 3. O sentido da flechinha, cocada, é o que menos importa. O que me interessa aqui? 3 tempos, 3 batidas, 3 pulsações. Tá certo? Você pode fazer ou com valsa ou com guarânia, fica bonito. Ou você pode fazer o dedilhadinho. Tô fazendo a corda de lá maior aqui, ó. Você faz polegar, indicador na terceira, médio na segunda, anular na primeira, indicador na terceira e médio na segunda. Fica assim, ó. 1, 2, 3, e. Percebe, ó? 1, 2, 3, e. Olha como fica bonito. Agora quero eu ter fé no coração, até seu rosto ver ali. Viu,
como ficar interessantíssimas essas variações, o que, que eu aconselho que você faça, Cocada? Toque a música inteira só no dedilhadinho, depois toque a música inteira só no ritmo de valsa, e depois toque a música inteira só no tum-tum-pá, que é o ritmo de guarani. Aí você dominou bem essas três formas, você começa a misturar. Mistura duas, depois seleciona outras duas e toca por um tempo com essas duas seleções. A hora que você estiver bem craque, você diz assim, agora eu vou misturar todas essas batidas. Esse exercício é válido para as músicas sertanejas, esse exercício é válido para a maioria dos hinos de três tempos do cantor cristão, da harpa cristã. Você vai ver que fica de muito bom gosto e muito bem feitinho. Vou mostrar agora como faz os acordes. É assim, ó, chega aqui próximo para mim. Primeiro acorde é o A, é o Lá. É isso aqui, ó. Tá tudo na segunda casa. Dedo 1 na quarta corda, dedo 2 na terceira corda e dedo 3 na segunda corda. Ou você pode trocar os dedos fazendo assim. Também não vem ao caso. Isso aqui é uma coisa livre. Tá certo? O próximo acorde é o E7, é o Mi com sétima. É esse aqui, ó. Você coloca dedo 1 aqui na terceira corda, primeira casa, e o dedo 2 aqui na quinta corda, segunda casa. Fica E7, fica Mi7. E pode colocar o dedo 4 aqui opcionalmente. Tanto faz um como o outro. Aí depois a harmonia volta para o Lá, que está aqui. Depois vira A7. A7 você só tira o dedinho do meio. Aqui, ó. Tá certo? Aí vem para o D, que é o Ré. E praticamente você fez todos os acordes da música. Olha aqui, Cocada. Muita gente come bola na hora da troca dos acordes. Se liga na dica que eu vou te dar aqui. Você está fazendo o Lá aqui, ó, tá? Você faz o Lá, você dá uma levantadinha nos dedos, ó, e faz um martelinho. Não tem mão direita, tá? Depois você faz só o Mi. Não tem mão direita, ó. Tô tirando o som só da mão esquerda. Você martelou o Mi. Martelou o Lá, você faz só a troca, ó. Uma marteladinha no Lá, outra no Mi. Uma no Lá, outra no Mi. Eu tô fazendo rapidinho pro vídeo não ficar muito longo, cara. Mas você vai ter que treinar isso fazendo bem lentinho e aumentando as velocidades aos poucos. Assim você vai dominar a troca de acordes. Ficou claro, Cocada? As dicas que eu tirei aqui, eu tirei do meu curso de ritmos via PC CD1 e do meu curso de ritmos via WhatsApp. São cursos rápidos, sem teoria, sem enrolação, para você ter resultados na hora. Se você tem problema com música gospel, ritmos, batidas, dedilhados, me procura que eu vou poder te ajudar. São cursos muito legais mesmo, com valores super, super acessíveis. O teu problema é tirar os hinos de ouvido? Você vai para a igreja para tocar com aquela pasta desse tamanho, Cocada? Você tá doido, Cocada? Começa a aprender a usar o ouvido. Eu tenho um curso que eu vou ensinar você a fazer. É, tirar campo harmônico de ouvido, tirar os solos de ouvido e qualquer música ou solo que aparecer na tua frente, você vai ter condições de tirar só pela sonoridade. Entra em contato, Cocada. O telefone é 47 992352548. Cocada, era isso que eu tinha para falar para hoje. Se você gostou do vídeo, se inscreve no canal, tá? Aperta o joinha para o YouTube entender que você gostou e passa o vídeo para frente, compartilha com algum irmão da igreja, algum amigo seu, que vai ser muito legal. Deus te abençoe, Cocada. Eu te vejo no próximo vídeo. Ah, e não esquece, hein? Terças e quintas no canal do YouTube às 22 horas. Dicas imperdíveis. Te vejo lá, Cocada.